Fala família Tricolor, sejam todos muito bem-vindos ao canal Quintal Tricolor. Me chamo Gabriel Neves e vou estar sempre por aqui trazendo notícias, novidades e curiosidades do dia a dia do nosso querido e amado Fluminense Futebol Clube. Hoje a gente está aqui para fazer uma análise da partida entre Fluminense e Nova Iguaçu, jogo que aconteceu na noite de domingo, onde o Fluminense saiu com a vitória no placar de 3 a 1, jogo muito importante e muito marcante para Fred, que atingiu o seu gol de número 400, e para Kaique, que fez uma pintura. E o garoto realmente tem muito potencial. Queria estar fazendo aqui um desafio para vocês. Queria ver se vocês me ajudam a alcançar a meta de 10 likes nesse vídeo. Eu tenho tido algumas visualizações, porém o número de likes tem sido bem baixo. Queria ver se vocês me ajudam nessa caminhada e conseguem me dar essa moral de atingir o número de 10 likes nesse vídeo. Então, para você que está assistindo a gente pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Já aperta ali no botão de se inscrever, ativa o sino para receber nossas notificações. E não esquece, curte, compartilha, comenta e segue a gente lá no Instagram, Quintal Tricolor. Então agora a gente vai para a análise da partida. Fluminense e Nova Iguaçu jogaram na noite de ontem no Maracanã. Fluminense saiu com a vitória no placar de 3 a 1. Um jogo que foi muito marcante para os jogadores e também vai ficar na memória do torcedor, porque o Fred conseguiu atingir a marca de 400 gols na carreira e o Kaique fez aquela pintura que foi um gol realmente muito bonito, onde ele tira quatro defensores e consegue guardar a bola no fundo da rede. Teve também a estrela de John Kennedy, que saiu do banco e conseguiu fazer o seu gol, e vira e mexe, ele tem entrado bem e está dizendo que, já que a diretoria está na busca no mercado por um atacante, o garoto está aí e tem condições sim de estar buscando mais espaço dentro dessa equipe. Então a gente vai falar agora um pouco sobre o primeiro tempo. Um primeiro tempo muito fraco tecnicamente, um primeiro tempo que deu sono e não tem nem muita coisa para a gente comentar. No primeiro tempo do jogo, nada estava indicando, nada parecia dizer para a gente que teríamos uma noite marcante em relação às marcas de Fred em relação a esse golaço de Kaique, porque foi um primeiro tempo muito lento, muito devagar, com poucas oportunidades. Os goleiros quase não tocaram na bola, além das bolas recuadas, estou dizendo em lance de perigo de gol, para que eles tenham que fazer alguma defesa, foi muito pouco. Fluminense, no primeiro tempo, até ficou com a bola, tentava trocar alguns passes, só que a defesa do Nova Iguaçu estava muito bem postada e o Fluminense estava com muito pouca criatividade nesse primeiro tempo. Para não dizer que não teve nada no primeiro tempo, aos 7 minutos teve uma tentativa de gol olímpico do Nenê e teve uma troca de passes que acabou com o Calegari fazendo um cruzamento rasteiro para o Fred, mas que também não surtiu em finalização para o gol. E o Nova Iguaçu, por sua vez, com essa postura bem defensiva e tentando sair no contra-ataque, também não conseguiu fazer nada durante o primeiro tempo. Foi realmente muito ruim o primeiro tempo dessa partida. No segundo tempo, o jogo mudou de figura, mudou muito de figura. Não parecia nem que era a mesma noite, parecia até que era jogo em semana separada, porque foi muito difícil a gente ver aquele primeiro tempo horroroso e no segundo tempo ver um jogo totalmente diferente, um jogo onde o Fluminense começou a jogar mais futebol. E o Nova Iguaçu, após o gol de Kaique, aos 6 minutos do segundo tempo, teve que sair um pouco mais, dando alguns espaços. E com esses espaços que o Nova Iguaçu estava deixando, o Fluminense conseguiu chegar ao segundo gol, que foi o gol de número 400 do Fred. E após esse gol 400 do Fred, que foi um gol marcante, o time do Fluminense parece ter perdido a concentração dentro de campo. E o Nova Iguaçu conseguiu descontar com um gol do Anderson, pegou um chute bem forte e acabou descontando, deixando a partida no placar de 2 a 1. O Fluminense, após ter tomado o gol e a partida ter ficado no placar de 2 a 1, conseguiu retomar a sua concentração, conseguiu voltar a jogar futebol. E o John Kennedy, já nos acréscimos, faz mais um gol para o lado tricolor, deixando a partida no placar de 3 a 1 e encerrando assim qualquer tentativa de empate por parte do Nova Iguaçu na partida. Então, como eu falei, o primeiro tempo foi realmente muito fraco. O segundo tempo deu uma esperança melhor para o torcedor tricolor e fez a partida mudar de cara também, porque estava complicado assistir aquele jogo. As substituições começaram a acontecer aos 26 minutos do segundo tempo. Eu acho que poderia ter sido um pouco antes. E aí, aos 26 minutos, o Wellington sai, entra Iago Felipe, sai também Luiz Henrique e entra Gabriel Teixeira. Aos 33 minutos,
Fred sai e entra o Luca. Aos 34 minutos sai Kaique e entra John Kennedy. E a última substituição por parte do Fluminense acontece aos 42 minutos, quando sai Nenê e entra Caio Paulista. Com as substituições, na questão principalmente do meio-campo, com o Iago Felipe no lugar do Wellington, o Fluminense teve uma melhora na sua saída de bola, teve uma melhora na troca de passe. Só que o Nova Iguaçu, como não atacou tanto, a gente não vai saber se na questão defensiva influenciou em alguma coisa. Só que como o nível técnico do Nova Iguaçu foi tão baixo na noite de ontem, o Wellington realmente se destacou negativamente por isso, porque ele não conseguiu jogar futebol. Já o Iago Felipe, mesmo tendo entrado bem depois, tendo bem menos minutos em campo, conseguiu jogar um futebol bem melhor do que o Wellington estava mostrando. Mas como eu falei, eu ainda acredito que o meio de campo do Fluminense vai ser Martinelli e o Wellington. Eu não acredito que esse meio de campo volte a ter Iago Felipe e Martinelli juntos. Eu acredito que o pensamento do Roger vai ser esse de colocar o Wellington como titular. Eu só não gosto de ver o Wellington jogando de titular e ver o Martinelli tendo que jogar na mesma faixa de meio de campo que ele. Adianta um pouco mais o Martinelli e deixa o Wellington bem preso mesmo, que aí o Martinelli tem mais liberdade para conduzir essa bola, tem que correr menos metros com ela e vai ter mais espaço para poder estar ajudando o Nenê na criação do meio de campo. Outro jogador que a gente vê muitas críticas é o Nenê, só que ele é um cara muito complicado a gente está criticando, cara. Porque mesmo quando ele faz partidas ruins, mesmo quando parece que nada vai sair de bom do pé dele, ele contribui com uma assistência, ele vai e faz um gol de falta, como foi no jogo anterior. Então é muito complicado a gente tá avaliando o Nenê, porque mesmo quando ele tá nulo, como eu falei, em uma jogada ou outra, ele pode acabar sendo decisivo e contribuindo assim para que o Fluminense consiga sair com um gol dele ou até mesmo sair uma assistência a partir do pé dele para que saia o gol do tricolor. Outra substituição que surtiu efeito, mas não foi tão diferente assim, não foi tão gritante essa diferença, foi a de Kaique por John Kennedy, porque o Kaique em campo contribuiu muito e fez o gol, e o John Kennedy, quando entrou, manteve o nível de atuação, também contribuindo com o gol. Então, destaques da partida: Kaique, Fred, John Kennedy, que saiu do banco e contribuiu. E destaque negativo, cara, eu vou deixar esse destaque negativo para o Wellington, que realmente, como o Fluminense se propôs a ter mais a bola no pé dos jogadores que tinham ela no seu domínio, o Wellington foi realmente o que deixou mais a desejar. Então, muito obrigado por ter assistido o nosso vídeo até agora. Espero que você tenha gostado, tenha entendido o que eu tentei trazer aqui para vocês em relação ao jogo, no meu ponto de vista. Se você tiver alguma coisa que discorda do que eu falei aqui, comenta aí embaixo para a gente estar sempre podendo trocar essa ideia. Não esquece de me ajudar a atingir aquela meta de 10 likes no vídeo, para a gente estar cada dia superando essas metas e expectativas aí, para o nosso canal continuar crescendo e chegar em um número maior de torcedores. E não esquecem, curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal, ativa o sino para receber todas as nossas notificações. Segue a gente lá no Instagram, Quintal Tricolor, e o céu é o limite para o Fluminense. Tamo junto!